vocês, galera? Bom, eu vim aqui, gente, mais uma vez fazer uma receitinha deliciosa pra vocês. E hoje, como vocês estão vendo aí no título desse vídeo, eu vim ensinar vocês a fazer um salpicão de frango. Super, super, super fácil de fazer, gente. Vocês vão ver como é fácil. Então, vamos direto pro vídeo aqui, que eu não quero demorar muito, quero ser direta no assunto, tá? Eu tô aqui com um peito de frango. Aqui já tá sem osso, tá? É só o filé de peito de frango mesmo. Ele tem mais ou menos uns 600 gramas. Vou colocar na panela de pressão esse peito de frango inteiro mesmo, tá? Não precisa picar, não. Aí eu vou colocar água aqui na panela até cobrir esse peito de frango, só pra cozinhar mesmo, viu? Ó. É bem pouquinho mesmo, né? O peito de frango é pouco, mas vocês aí... Se vocês quiserem fazer uma maior quantidade, fica à vontade, viu? Vocês podem fazer com mais frango. Agora é só colocar para cozinhar esse peito de frango na pressão. E quando tiver... Quando der pressão, você vai contar 20 minutinhos e vai tirar do fogo, tá? Porque já vai estar pronto. Então, gente, como vocês estão vendo aí, já cozinhou o peito de frango. Eu escorri a água. Só tem um pouquinho ali, mas não tem problema, não. Já escorri e, ó, tá saindo até fumaça. Já passou uns 20 minutinhos, está bem cozido o peito de frango. E agora, pra desfiar, gente, é super fácil. É aquela técnica que eu ensinei pra vocês em outro vídeo. Pra quem não acompanhou aí o outro vídeo do frango desfiado, eu vou ensinar pra vocês aqui também. Você vai fechar a sua panela. Ou você tira o pininho, ou você faz igual eu tô fazendo aqui. Eu rodo ele todo pra cima... Até ficar firme, entendeu? Porque senão vai ficar balançando, né? E agora é só mexer, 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 mexer essa panela. Sacudir bastante, tá vendo? Você vai sacudir bem. Então, gente, aí, ó. Ficou bem esfiadinho, tá vendo? Que chique, né? Agora você vai reservar esse frango e a gente vai pro próximo passo, tá? Então, gente, agora eu vou refogar aquele frango. Eu vou colocar aqui um pouquinho de óleo na panela. Só um pouquinho mesmo. Porque, gente, eu gosto das coisas bem, bem temperadinha, né? Tem gente que faz direto, já coloca milho, a cenoura. Mas eu gosto de dar uma refogada no frango antes pra ficar bem saboroso. Aí você liga o seu fogo, né? Porque sem fogo, como é que vai fazer, né? Coloquei meu óleo, vou colocar um pouco de cebola. Aqui eu tenho mais ou menos meia cebola. Aí eu piquei ela picadinha. E também tem um alho. Aqui eu soquei 4 dentes de alho com sal já. Mas eu acho que eu não vou colocar tudo isso não, gente. Eu acho que é muito. Coloquei mais ou menos uns 3 dentes. Deixei só um pouquinho aqui. Agora você mistura bem aí essa cebola e tudo, né? Vamos deixar dourar. Para então colocar o nosso frango. Ah, gente, também eu vou colocar um pouquinho de pimentão. Eu peguei um pedacinho de pimentão e piquei bem picadinho. Mas se você não gosta de pimentão, você não precisa colocar, tá? Eu vou colocar porque eu amo pimentão. Vou colocar aqui para dar uma refogada. Agora temos que deixar dourar esses temperinhos aí, tá? Até dar uma murchadinha pra colocar o nosso frango. Vou colocar, gente, aqui dentro também um pouquinho de tempero baiano. Se você não gosta de tempero baiano, você pode colocar só um pouquinho de pimenta do reino mesmo. E vou colocar o sal também. Eu vou colocar um pouco de sal, aí depois que eu estiver preparando, eu vou experimentando, né? Porque é perigoso ficar salgado. Até porque vai maionese e tudo mais. Se ficar salgado, né, gente? Não tem como comer. Vou colocar também um pouquinho de açafrão da terra. Vocês sabem que eu amo, né? Deixa o frango bem temperado e não tá focando aí, ó. Mas deixa o frango bem temperado. Vou colocar um pouquinho aqui também. E pra dar uma corzinha, né, gente? Aí eu vou misturar tudo aqui. Vou colocar também agora o peito de frango, né? E misturar bem. Que delícia, hein, gente?
Gente, esse peito de frango, quanto mais você sacudir na panela de pressão, mais vai ficar desfiadinho, né? Aí vou colocar aqui pra dar uma refogadinha melhor. Meio, bem pouquinho de água mesmo. Quase meio copinho de água. E mistura aí bem. E agora é só esperar um pouquinho, né, gente? Tá agregando os sabores ali no frango. Então agora, depois que der uma secadinha aí, você pode desligar o fogo. Desligado, viu, gente? Porque salpicão é geladinho, então agora não precisa ficar mais quente. Vou colocar o milho, um sachêzinho de milho ou uma latinha, né? Como vocês preferirem. E lembrando, gente, eu vou colocar as coisas aqui que eu goste. Que eu gosto, né, na verdade. E vocês também podem fazer isso aí. Vocês podem colocar as coisas que vocês gostarem. Salpicão, gente, não tem segredo. Você tem que gostar, entendeu? Então, eu coloquei um sachêzinho de milho. Aqui eu tenho duas cenouras médias raladas. Vou colocar aqui dentro também. E vou misturar tudo, né? Então, gente, eu passei aqui pra uma bacia pra ficar melhor pra mexer. E esperei esfriar um pouquinho o frango. Se você quiser colocar a cenoura depois que o frango tiver mais frio, é melhor também. Mas eu já coloquei assim mesmo. Aí agora eu vou colocar um pouco de batata palha. Isso é tudo a gosto de vocês, gente. Eu vou colocar aqui o tanto que eu achar que tá bom. Mais ou menos umas 100 gramas. E vou misturar bem. E se você quiser colocar também maçã picadinha, colocar uva passas, azeitona, ervilha. Ai, gente, tem tanta coisa que pode colocar, mas isso é a gosto de cada um. Mas hoje eu vou fazer com os ingredientes que eu tinha aqui em casa, né? Aí mexe bem aí, né? Pra mim já tá bom de batata palha aqui, porque eu vou colocar por cima também. Aí agora eu já vou colocar a maionese. A maionese também é a gosto de vocês, tá, gente? Eu vou colocando aqui até ficar uma textura boa. Mas provavelmente eu vou usar todo o potinho. Porque eu gosto do salpicão bem molhadinho. Mas eu vou colocando assim, dando uma misturada. Eu vou colocar o restinho, gente. Eu vou colocar toda essa maionese. Bom que não fica sobrando nada na geladeira. E vai ficar delicioso, né? Aí eu vou misturar aqui. Daqui a pouco eu vou experimentar o sal pra ver como que tá, né, gente? Porque algo sem sal ninguém merece. Comida sem sal é horrível, né? Então, gente, como vocês estão vendo aí, o salpicão está pronto. Já está bem molhadinho, do jeito que eu gosto. Vocês fazem aí do jeito que vocês gostarem, gente. Se vocês não gostaram de muita maionese, não precisa colocar. Se vocês gostaram de uva passas, maçã, usa a criatividade de vocês e o gosto de vocês, tá? Aí agora eu vou passar, e eu já experimentei o sal também, gente, porque ó, a batata palha tem sal, maionese tem sal, já tinha colocado sal no peito de frango, então ó, ficou no ponto mesmo, não precisei acrescentar nada. Aí agora eu vou passar para uma travessa. Agora, pra finalizar, gente, eu vou finalizar com batata palha por cima. Vou jogar um pouquinho de batata palha. E está prontinho, gente, o nosso salpicão. Agora é só levar pra geladeira até ficar bem geladinho. Conta aí o tempo que for necessário pra você. Eu tô com pressa, então eu vou colocar no congelador mesmo pra gelar bem rapidinho. E depois eu mostro pra vocês, gente, tirando um pedacinho aqui, um pouquinho pra vocês verem. Porque, gente, pra vocês experimentarem, vocês têm que fazer. Então não perca tempo, gente. Faça, é muito gostoso. Pronto, gente. Já está pronto. Já está geladinho aqui o meu salpicão maravilhoso. E eu vou tirar um pedacinho aqui pra vocês verem agora, né, gente? E lógico, tá na minha hora do almoço. Vou saborear essa delícia. E eu tenho certeza que você ficou com vontade aí. Então faça, gente. Faça. Não perca tempo. Faça aí na casa de vocês pra vocês não ficarem com vontade, tá? Me desculpe, mas não tem como enviar pra vocês, né? Então deixa aqui minha receitinha. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, gente. E compartilhe com seus amigos. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, tá?
E deixe seu comentário aí embaixo o que você achou da receitinha. Tá bom? Um super beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!